Destaque internacional agora para você. Sob o governo de Alberto Fernandes, a pobreza na Argentina aumentou e passou a atingir 40,9% da população no primeiro semestre de 2020. Esse percentual equivale a 18,5 milhões de argentinos, mais de 4 em cada 10, sendo que 4,7 milhões estão abaixo da linha de indigência. Entre os índices, um dos mais preocupantes é o da pobreza que atinge as crianças. A porcentagem de meninos e meninas de até 14 anos abaixo da linha de pobreza aumentou de 52,6% para 56,3% em um ano. E a situação deve piorar. Na semana passada, a Coca-Cola anunciou que deixará de manter sua sede, na re... sua sede regional latino-americana em Buenos Aires e que irá transferi-la para o Rio de Janeiro. A operação de coordenação das filiais de Peru, Bolívia, Paraguai, Chile e e Chile passará assim da Argentina para o Brasil. A notícia chega na sequência dos anúncios de saída do país de outras empresas estrangeiras, como a Latam Argentina, a rede de lojas de departamentos Falabella e o aplicativo de delivery espanhol Glovo. Diante desse cenário, é de se imaginar que o presidente do país está preocupado, buscando modos de resolver ou pelo menos atenuar a crise. Um presidente normal, sim, faria isso, mas não o poste de Cristina Kirchner, Alberto Fernandes. Diante do caos econômico, ele resolveu, veja só, anunciar um compromisso para legalizar o aborto na Argentina. Segundo o peronista, a penalização do aborto fracassou como política. Fiusa. E além disso, anunciou uma expansão territorial, né? que é aquela tática populista mais antiga de inventar né, situações externas para encobrir os problemas internos. Né? É uma tristeza, Vitor, o que está se passando na Argentina, é um país de cultura é, robusta, né, de, um, de um povo é, especialmente talentoso, inclusive nas artes é, econômicas, né, é, ou seja, em termos de, de capacidade de organização, né? Tudo bem, tem outros países que não são inferiores de, de, em termos é, né, de, de cultura, de civilização, mas que não conseguiram se organizar. A Argentina tinha um potencial espetacular de organização. Isso tá, tudo está sendo jogado pela janela pelo populismo. Né? Então, qual é a diferença? Né? Já que esse drama vai se consumando na Argentina, a caminho do que aconteceu com a Venezuela, é muito importante que a gente entenda. Para que, que serve a lição, pelo menos? É o contraponto com o que acontece nesse momento no Brasil. E isso, na minha opinião, não tem nada a ver com diretriz ideológica, não tem nada a ver com bandeiras partidárias né, ou com esses rótulos aí que dominam o debate: direita, esquerda, conservador, liberal, progressista. Não tem nada a ver com isso. Isso é você ter é, equipe no comando com espírito público e com capacidade de gestão. Por que, que o Brasil está a caminho da OCDE? Por que, que o Brasil é, cumpre metas é, fiscais? E hoje em dia a crise é essa: vai furar o teto ou não vai furar o teto? É, a gente pode até dizer que, em comparação com o que se passa na Argentina hoje, é um luxo esse tipo de crise. Né? Que bom! Estão, parecem né, estar todos preocupados imprensa, políticos, né, opinião pública com furar o teto. É, que bom, porque a Argentina está furando o chão. Né? Então, que bom que a nossa preocupação é a questão fiscal, que está sendo bem atendida. Né? Nós tivemos hoje resultado do mercado, como a gente viu agora no, o Pablo Speyer mostrando. Esses resultados tendem a retornar positivamente por conta desses fundamentos, que são construídos passo a passo por uma equipe capaz de fazê-los. Né? E aí não tem a ver. É, realmente com ideologia. Isso já aconteceu no Brasil em outros momentos, com outros governos. E eu espero que o Brasil persista nesse caminho para puxar até a Argentina de volta, porque o populismo, a demagogia, o suposto progressismo, dá nisso, dá em tragédia. Zé. Eu tenho dificuldades em ver uma Argentina eh, tipo Venezuela. Isso porque eu vejo dificuldades na Argentina de, de, de um ditador, de um é, é, déspota, como é o caso da Venezuela, como é o caso do Maduro, Nicolás Maduro na Venezuela, despontar ali na Argentina. Não acho que o, o, o Alberto tenha essa força, não é falta de vontade, é essa força para subjugar o povo argentino. É o país que inventou, inclusive, o panelaço e que bota para correr mesmo, um presidente que esteja colocando o país em dificuldade e troca rapidamente. Então, é assim que eu vejo a Argentina. Esse empobrecimento, fiosé é, é fantástico e mostra que o empresário, uma empresa, não é esse bandido que algumas pessoas citam e tentam pintar. É o empresário, é o responsável por empregos e a desorganização da economia é que afugenta... O empresário. Eu costumo dizer que não tem nada mais covarde do que o capital. Ao menor sinal de risco, ele olha e vai embora. É o que está acontecendo na Argentina. Isso é um processo longo que vem desde lá de trás, né? desde o Macri, que vacilou em colocar os fundamentos da economia em funcionamento ou seja, o, o, o apelo, apelo liberal da economia né? vacilou, flertou com o populismo ficou e, e perdeu a eleição por conta disso. E agora vem o, o, o Alberto Fernandes né? e tenta continuar num populismo que já foi abandonado há muito tempo. A situação da Argentina não é boa, a pobreza aumenta sim e a desorganização da economia trará resultados negativos ainda para mais adiante.